do Hobbs hoje? Será que ele tá online? Ele tá streamando? Vamos ver aqui. Robô. Robô tá jogando solo kill e não tá em live, rapaziada. Try hard aqui, ó. Try hard p*** nenhuma. Team Fight Tactics, rapaziada. Vou dar exposed aqui, velho. Tão vendo, rapaziada? Robô não tá streamando pra jogar Team Fight Tactics. Vai ficar por isso mesmo, velho? Olha o cara, mano. Essa live do Team ou da Team é a live do Team by Team. Bota fé? Vou de Fiddle de novo, rapaziada. Tá humilda mesmo. Fiddle vai vir treinado pro CBLOL. Treinadinho. Vários silence, várias entregas de kill. Todos sabemos que vai ficar Fiddle essa semana sem segredo. Falei já. Vai aparecer esse final de semana. Aí eu gostei. É assim que você joga de Fiddle, ó. Finge que caiu. Aí dá o dado. Aí dá o Fear. Aí dá o dado. Aí dá o ataque no cara. Ele vai achar que você vai sair nos minions, você não sai, ó. Eita, p***, morre aqui, rapaziada. Calma aí, calma aí. Esse pack tá muito cedo pra fazer isso. Essa ward do Fiddle, velho, você nem... Você bota aqui só pra assustar o cara, velho. É isso, velho. Essa é a gameplay do Fiddle, mano. Agora eu vou entrar no meio dos minions. Vou sugar tudo aqui. No bom sentido, rapaziada. No bom sentido, sem malícia, mano. Agora vai dar base. Ai, não tem TP. Interessante, então não preciso puxar, tá ligado? Eu não vou puxar full, porque eu quero chegar à próxima wave. Eu vou ficar parado aqui. Se eu puxar full, ele farma a wave na torre da base, tá ligado? Então eu vou esperar chocar a próxima wave aqui no mid. E não vou deixar ele dar base. Vou puxar bem slow agora. Não quero dar full push. Vou ficar parado aqui de novo, ó. Pra dar o Fear, tá ligado? Ó. Entrou na range do Fear. Vai, rapaziada. Da hora. Eu fui burro, que eu gastei meu W, velho. Se eu esperasse com o W do meu W, eu matava ele e farmava wave ainda. O Kong, tem umas... Tentei salvar o cara aqui, rapaziada, mas não sei se vai ser suficiente. Se eu morrer, eu vou ficar bravo. Se eu morrer, eu vou ficar bravo. Tô avisando já. Que p*** é essa, véi? Vocês estão vendo isso, mano? Não é possível, mano. Agora eu ignoro a Orianna, véi. Olha esse boneco, véi. Vocês têm noção se esse boneco aqui virar meta e realmente tiver, tipo, muito forte, porque tem uma galera usando? Vai ser muito tóxico. É um Fiddle tanque, véi. A Riot vai, tipo, nerfar com certeza esse boneco. Ah, esse cara tentando me matar, rapaziada. Sem CC, mano. Eu fico de 10% da vida, eu fui pra 100%, mano. Que bagulho ridículo, cara. Eu vou guardar meu TP pra side, tá ligado, agora? Meu TPzinho atrás ali no bot, ou um TP pra counterar o top. Vai ajudar muito meu time, mano. É legal que levou uma barricada, né? Desgraça. Rapaziada. Meu Deus, Shen. Ai, meu time não tá aceitando a kill. Isso que eu falo, rapaziada. Jogar de Fiddle tanques no solo kill. Meu time não aceita. Não aceita essa kill, velho. Eu saí vivo aqui no meio da fight. Os caras não tão botando fé no meu Fiddle, rapaziada. Eles não conhecem, velho. Relaxa, relaxa. Morri. Relaxa não. Os caras vão começar a ficar ligados agora, rapaziada. Eles vão começar a guardar CC pra mim, comprar corta cura. Eles viram que não dá só pra me ignorar, tá ligado? Ou tentar me matar quando eu tô usando o W. Agora eles vão ficar de bizu. Nice, nice. Eu não solo essa Orianna, isso que é foda, tá ligado? O que não
deu Fear? Minha ult. Ah, acho que foi muito no meio, né? Só na ponta da Fear. Trolei, mano. A bola dela deu visão. Ah, entendi, entendi. Eu tenho que dar skill na Fog, né, mano? Pra dar Fear. Verdade. Ah, deu uma leve tancada e um leve dano nos caras, velho. Saquei, saquei. Eu tô aprendendo a jogar de Fiddle ainda, mano. Aprendendo pra sábado ter um Fiddlezão mid. Não, deu uma leve tancada ali. O bagulho é que eles não fizeram quarta cura, mano. Vem pra cá, vem pra cá. Meu, o cara curou da Lulu. O cara flechou pro outro lado, mano. Trollou, trollou, trollou. Toma cuidado que sem Renekton pode matar o Aphelios ainda, mano. Feito que Renekton é forte. Vai ter um bonecão, esqueci. Olha aí, por que que não... Bonecão. Por que que não deu Fear, véi? Ah, mano. O Fiddle tá quebrado. Mano, tanque infinito aqui, véi. Tem essa vantagem também de ter um Fiddle, tá ligado? Nem precisa me dar shield, véi. Nem precisa me shieldar. Boa. Nossa, dragzinho de montanha de novo. Eu de Fiddle tanque, véi. A gente tem um Shen agora. Beleza. Eita, trolei, trolei. O bonecão matou ainda, velho. Nice. Que isso? Por que a Lulu meltou, mano? Que bonecão da hora, velho. Eu dou um daninho que incomoda, tá ligado? Não é que eu dou zero de dano. Aí é roleplay. Sai daqui! Deixa eu me curar ali. É isso, velho. Lançaram um bocombo aqui em nós. Lançaram um bocombo na gente, velho. É louco. Bom, agora eu vou ter um daninho considerável, pelo menos, de máscara, velho. Eita, eita, p... Para de bater, para de bater. O Aphelios continua batendo no Baron, véi. O meu é mais. O meu é mais. E tem um bonecão do meu lado. Protege o bonecão, protege o bonecão. Veja. Vamos fazer um negócio diferente aqui na live agora. Vamos fazer o SAR. Mas o que, que é o SAR, Tim? SAR, Sistema de Atendimento. É um R aqui, é um G. Aos Gamers. Sistema de Atendimento aos Gamers. O que, que é isso, Tim? Eu vou responder perguntas no chat, rapaziada. Então, mande sua perguntinha agora sobre competitivo, sobre LOL. E eu vou estar respondendo aqui com vocês, beleza? Nesse finalzinho de live. Por que o Heimer só aparece com a AD no competitivo? Sendo que só o que ele é bem mais presente no mid. Porque ele é AD Carry, ele faz a função que ele tem que fazer mais fácil. A gente fica puxando a lane. E normalmente, como ele é um champ AP no bot, ele faz o mid poder de AD, o top poder de AD. A PG, eu
analisando isso muito bem. É um pick muito safe no bot. Qual o seu método para analisar replays e como você recomenda que alguém analise os próprios games? Então, primeiro você tem que ter uma noção básica de como funciona o macro, de como funciona o micro. Você não tem que ver só seu boneco. Você tem que ver o mapa em si. Se você está se movimentando pro lado certo, na hora que seu jungle tá do lado certo. Se você tá wardando, se sua ward tá sendo efetiva. Se você tá. Sua pink tá sendo efetiva. Se você tá atacando a pink no melhor lugar. Como você aprende isso? Se você não tem zero noção. Vendo stream de pro player, velho. Vendo stream pro player, tem muito vídeo no YouTube também ensinando o que é macro, o que é micro. Hoje em dia tem bastante conteúdo, tá ligado? Quando eu comecei a jogar em 2014, era muito difícil ir atrás dessas coisas. Quando a gente foi pro Mundial, a gente não sabia o que era macro, mano. A gente não sabia quando rotar, onde rotar. Hoje em dia, se você vai no YouTube, mano, tem muito conteúdo pra vocês aprenderem do jogo, velho. É muito fácil mesmo.